É doido, Maranhão. Eu não sei que já chega final do mês, tá todo mundo liso. Não tem um real no bolso, acredita? Tião, eu vou te falar, eu não sei nem o que fazer. Qual é o que nós temos que fazer pra arrumar dinheiro? E eu tô precisando de grana, preciso comprar minha roupa. Eu também tô lisinha, eu quero ser a cebosa mais limpa do mundo. Só porque tu não bota esse baitola pra alemão por aí dos outros? Tu topa, tchulo? Eu? Porque tudo é eu, hein? Acho, porque onde o baitolo tem que é tu. Ah, é? For, é, e o pessoal não acredita mais nem em mim mais por aí. Se for tentar alemão dos outros, eles vão me bater, fô. É doido. E como é que eu faço pra não ganhar esse dinheiro? Ó, você pega a mão do pessoal lá de que vai ler, começa só esse retraço, vai pro céu, esse retraço não sei da onde, esse retraço é de riqueza, esse aqui é não sei de que, de família. E dá certinho. Ai! Eu vi foi muito lá em São Luís o pessoal fazer isso. Pois é, olha o quê? São Luís. Ó, e dá muito certo. Bora, bora. Bora, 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 vai dar certinho. Eita, eu quero dinheiro! Bora! Tu vai sentar aqui, quando os clientes vêm aqui, tu senta e tu começa a ler a mão, viu? Sim, Tião, a cigana tá aqui e nós vamos fazer o quê? Vocês são os clientes. Quando o cliente novo chegar, vocês estão sentados aqui e diz que tudo deu certo na vida de vocês depois que a cigana leu a mão de vocês. Ah, e ele vai adivinhar o futuro com esse cocô de cavalo. Isso! Isso! Um cocô de cavalo, vai dar tudo certo, viu? Bora, senta aí, senta aí. Na hora que os clientes chegarem, vocês pegam, se levantam e diz que deu tudo certo. Fica aí. Eu vou chamar o primeiro cliente lá. Vai daí. Vai dar é certo, irmão. Ai, Maranhão, tu é top! Um galinho. Vamos sair daqui, é rica! Oi, vai, irmã, já deu certo, o Tião tá trazendo cliente. Esse parceiro é um gorila que ele tá trazendo. Olha aqui, nosso primeiro cliente aqui hoje! Vocês estão tudo certo! Obrigado. Tá tudo certo! Vocês são abençoados! Vai dar tudo certo! Eu sei de Vamos tudo! Vamos conseguir o nosso carrão! Vai dar tudo certo, já deu! Obrigado, vocês obrigado! Chegou mais outro! Vai, senta aí! Opa, chegou aqui um barbinho de bola! Senta aí que eu vou atrás de outro besta! Ô, outro cliente, eu falei! Tá, tá bom, viu? Tá. Esse ali é meu funcionário! Eita, deixa eu ver o que, é que vai acontecer contigo aqui! Eita, vai, eita, tem um problema contigo! Vai dar muita merda na tua vida! Sério? Não, mas escuta! Eu tô só lendo aqui uma prévia! Eita, rapaz, foi merda, mas foi no passado, no presente tu tem muita coisa boa. Tem, eita, tu ainda vai ser um dos grandes empresários daqui, Zé Doca. Pois é, meu querido, deixa eu ver aqui sua mão, deixa eu ler sua mão agora aqui. Nossa, que mão grossa, ai, eu queria essa mão em outro lugar. É, sai fora. O que foi? Ah, é? Não, obrigado pelo teu serviço aí, tô aqui, ó. Ah, dinheiro e. Obrigado! Gente, vai. Obrigado, meu irmão, volte sempre! Ai, vai dar certo, já tô cheio de dinheiro! Eita! Eu vou enricar! Pro Maranhão eu vou dar só R$2. Esperar mais cliente. Cliente aqui. Aqui, ó, mais um cliente aqui, ó. Opa! Eita! E baitola, esse velho é aposentado, ele dá todo o dinheiro pra mulher nova. Rouba esse velho aí, todo um dinheiro pra nós. Opa, teu cliente! Eita, meu bem, nós vamos começar agora! Eita, você tem cara que você é garanhão, gosta de mulher nova. Eu leio as pessoas, eu sou muito inteligente. Quanto é aí? Não, tia, calma aí que eu vou ver um negócio aqui. Eita, rapaz, você tá na flor da idade. Você vai ter uma mulher muito bonita, muito novinha. Eita, você. Eita, véi. Deixa eu ver aqui sua mão. Eu nem vou ler mais sua mão, não, que você tá no resto, nos últimos dias da sua vida. Eita, mas o serviço é assim. Olha, eu já te falei, né? Você vai conseguir uma mulher muito nova, muito bonita, muito nova. E eu gosto de mulher nova. E o serviço é R$50. 50? É, já terminei. Já tá sabendo, né? 50. Depois dou mais 50. Quando é, já tá bom, tá bom. Já tá bom de você ir embora, porque você tá fazendo hora extra aqui na terra. Cuidado, vai-te embora. Eita, já tá dando é quase 200. Acho que eu vou descer outro aqui, que aqui no Maranhão não vê. Lá se vê um Maranhão. E aí, cigana cebosa, tá dando certo o negócio aí? Opa, meu filho, o negócio aqui tá meio devagar, tá fraco demais. Os clientes aqui são tudo lisos, nós viemos pra dentro do mato. Mas como assim? Ah, tem um bocado de cliente entrando aqui. Mas não tá dando nada, só tá dando isso aqui, ó. Vamos ficar tá por aqui. Vamos ficar agora é aqui, tô confirmando de novo. Vou ficar aqui, vamos ficar olhando aqui. Ó, vocês não vão me atrapalhar aqui, o negócio é sério. Tô tratando o negócio, é sério. E tá vindo o cliente ali. Vocês se acabam.
Olha, tá ligado? Você salvou nosso casamento! Tá bom! Você é senhor, pessoal! Eu já sabia que você ia dar certo! Senta aí, ô, meu velho! Pode sentar! Sente à vontade! Ô, você gosta de segurar no pau! Eu queria saber de uma coisa de você, né? Ô, meu patrão, pode falar o que você deseja. Ô, poxa, é agora. Você gosta de segurar no pau, né? Podia segurar em outro lugar. Deixa eu ler sua mão aqui, velho. Vem sua mão aí, velho. Sua aposentadoria tá pra sair. Sai amanhã. Tem que pagar logo antecipado. E é quanto o negócio desse? Hein? O negócio desse aqui é o dinheiro que você tiver aí. Se tiver todinho, pode me pagar. Demais. Posso bolsa aí? Eita! A aposentadoria dele sai amanhã! É, isso aí tá doido! Seu carro! Oh, eita! Chegou! Rapaz! Ô, meu patrão, só 10! Você recebe quase 2.000 reais de aposentadoria que você vai receber só 10 reais? Você vai ficar me devendo! Eu queria que eu desse todo! Não, era todo mesmo, mas você vai ficar me devendo! Ah, tá bom! Tô, bora! Vai! Vai ficar me devendo! Amanhã você volta de novo, que amanhã tá aposento! Vai-te embora! Vai, seu carro! E aí, deu muito dinheiro pra nós? Tá muito fraco. Ei, tô falando pro outro, para aí, rapaz. Olha aqui a nossa porta. Já acaba aí, rapaz. A parte de quem? A nossa porta. Dividir. Rapaz, aqui não tá dando pra dividir é nada, dá rapaz. Pra dividir. Olha aqui, rapaz. Só isso aí. Hein? Etião, tu fica com isso. Segura. Aqui, cocô de cavalo. Oh, isso aqui, dois pra tu. Eu tô fazendo... Ei. Não, o maior serviço é o meu. E tu não vai ficar... E 50 aí, ó. E 50 é isso? Esse aqui é meu fundo de garantia. É enrolada, Denise. É meu fundo de garantia. Vocês se dividiram todo mundo e cadê minha parte? Você não vai ganhar, não. Dá nem pra gente. Como é que você vai ganhar? Quer dizer que eu arrumei um monte de cliente, vocês não me dão nem um real. Nem um real. Vai logo daqui, volta daqui. Então, fica com essa bosta aí também, que eu não vou querer. Vai. Lá se me mama cliente. Sai que tem. Lá se me mama cliente. Eita, lá se me mama cliente. Tô sabendo que tem uma cigana boa aqui que lê a mão. Sou eu mesmo, pode sentar aí, meu filho. Corre aqui, meu filho. Opa, essa aqui que atende. Epa, epa. Vai te atender. Sai. Você volta depois, não. Ah, tá bom, você é melhor do que ele. É, você chegou no lugar certo, aqui é comigo mesmo, viu? Ah, comigo mesmo, viu? Tá com dinheirinho? Ai, eu esqueci esse dinheiro, dá pra fazer de graça pra mim? Mas com certeza, é o seguinte, você... Já vou dizer seu nome. Você é a Santinha. Nossa, é do bom mesmo. Você é a Santinha. É a Santinha. Olha, deixa eu ver sua mão. Deixa eu ver. O seu futuro é um futuro muito, muito bom. Você vai arrumar um príncipe artista, ator, príncipe lindo, sabe? Uhum. É, você vai ter uma... Meu Deus do céu. Mas é o seguinte, você veio fazer a consulta, não foi? Uhum. Pega logo 50 reais aqui, que é pra você já comprar um presente pra você, que é Natal e Ano Novo, tá chegando, né? E aí... Epa! Mulher, não te mete agora, dá licença, tá certo? Acorda, mulher, tu não tá vendo isso, não. Tô vendo, deixa aí. Cachorro, com esse caderno. Deixa eles, que eles vão pagar. Esse vagabundo. Tem celular? Tá aqui, seu polícia, aqui, ó. Tudo enganando os outros, negócio essa cigana, essa aqui, essa baitola aqui, esse aqui também. Tu trouxe foi a polícia, senhor. Claro, vocês não quiseram dividir comigo. É muito bonito. Ai, que você me chamou aqui pra quê, ué? Essa mulher resolveu tudo. Tu viu, só? Por que tu não chama essa mulher pra trabalhar na polícia? Deus me livre! É mesmo, mulher valente da peste. Satanás! Ô, moça, tem trabalho pra você, eu vou contratar ela. Pelo amor de Deus!